super-heróis, o pessoal que protege a galera nos filmes. Hoje nós jogaremos com os carros de cada super-herói existente aqui no GTA V. Então, se você quer ver esse vídeo, você já pode estralar esse like, se inscrever no canal, ativar o sininho, porque hoje vai ser uma parada sensacional. E depois, vem comigo. Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje galera, colecionando carros de super-heróis, uma junção aí do que vocês gostam, que eu também gosto. Eu tenho ali o Thor lá em cima, aliás, tenho ali o Hulk, lá em cima eu tenho o Thor, ali eu tenho o Homem de Ferro, eu tenho uma cacetada, tenho Spider-Man, tenho uma cacetada de bichinho de super-herói porque eu amo. E agora eu estou aqui no GTA com o Capitão América e o carro dele, galera. Só pra dizer aí, quem fez todos esses carros foi meu grande amigo aí, que tá sempre comigo, que é o BH In Play. Beijão, BH. Pessoal, olha que sensacional. Isso aqui é uma Ferrari. O Capitão América, ele anda estiloso, rapaz. Ele anda de Ferrari toda personalizada. Uma Ferrari do Capitão América. Olha como é que ficou lindo isso aqui, guys. Que bagulho sensacional. As listras do Capitão América. Tem ali também o pneuzão Michelin 4x4 biturbo 600 FPS. O que eu tô falando? Então aqui então com uma Ferrari totalmente exclusiva e que derrapa fácil. E o escudão tá em cima. Galera, vamos fazer o seguinte, vamos levar essa pista, essa Ferrari aqui pra uma pista, bem que pra um autódromo, saca? Vamos levar ela aqui. Tamo aqui, guys, vamos ver se esse carrinho é rápido. Vamos lá então, Capitão América. Se prepara que eu quero ver se essa sua Ferrari, ela voa mesmo. 3, 2, 1, vai. Liberamos. Já tá em 100 por hora, já tá em 100 km por hora, já tá em 200, indo pra 300. Sente o motor da Ferrari, cê é doido, doido. E tamo em quase 350 já, cara. Dois toques, dois piques, já vai. Isso que é carro aqui no GTA. Caraca, moleque, ó. Velocidade máxima, então, em 341 km por hora. Eu gostaria de ver, pra falar a verdade, o motor desse carro aqui. Deixa eu abrir as portas aqui. Olha só, guys. Olha o motorzão da nossa Ferrari. Bichinha é bruta, moleque. Você tá maluco? Vamos descer aqui numa mega rampa com ela. Eu quero ver a que distância que ela vai. Hoje vai fazer... hoje vai fazer uma competição pra ver em qual carro aqui dos super-heróis vai mais longe nessa mega rampa. Não, o que é isso, mano? Caraca, um jato bateu aqui. What the fuck, mano? Eu acho que foi uma péssima ideia botar uma mega rampa que fica aqui no meio da cidade, né? Mas vamos lá, agora é a hora do show. Será que a gente consegue passar aquele prédio? Passar o prédiozinho? Olha o I Believe I Can Fly. Eita preula. Não passamos o prédio, mas a gente voou bem longe, hein? Bom, então esse aqui foi o carro do Capitão América. Vamos deixar ele escondido aqui, ó, guardadinho. Tá meio amassado o bichinho. Já consertei aqui que o pai é brabo. Ó, agora tá novinho em folha. É, por que eu tô invisível, mano? Vai entender. Agora tá na hora da gente brincar com nada mais nada menos que o Batman, pessoal. Eu sei que vocês gostam do Batman também. E nós iremos atrás do carro dele aqui agora no GTA V. O carro dele tá lá em um lugar onde é que tem alguns bandidos que acabaram roubando. Tá meio que num... não vou dizer lixão, né? É, na real, assim, ele tá lá num lixão com bandidos num ferro velho. E eles furtaram o carro do Batman. Ah, você acha que as coisas vão ficar assim barata? A treta vai comer solta agora, mano. Confia na cal, é aqui dentro que tá os bandidos. Vamos chegar aqui, ó, modo furtivo. Pá. Quem chega no modo furtivo de paraquedas? Ai, ai, droga. O Batman não gosta muito de ser roubado, né, guys? Eu acho que é uma coisa que todo mundo já deve saber. Menos esses bandidos burros aqui. Vamos andar tranquilo, ó, modo furtivo. Ui, tô preso? Não, tô não. Andar tranquilão. Oi, meu querido, tudo bom? Você roubou meu carro? Toma! Que isso? Nossa, o maluco, ele conseguiu desviar. Ó, o Batman no tiro agora. Caraca, eu fiquei uma facona na cabeça do cara e o cara conseguiu sobreviver. Vai entender. Vai, vai, desvia, desvia dos tiros. Modo Matrix. Modo Matrix só funciona nos filmes, nem no GTA funciona. Ranquei a garganta dele fora. E aqui está o nosso carrinho. Se não me engano, isso aqui é o MK2 do Batman. Eu não sei, na real. Quem ousa tirar na gente nesse momento tão delicado? Vai tomar tiro, vai tomar bala. Vamos ver se a polícia vai conseguir peitar o carro do Batman. Eu acho que não, né? Olha ali eles vindo. Epa! Ah, tem que lançar certinho aqui, ó. Opa!
Não tem mira isso aqui? Não tem mira! Ai não, mano, míssil não guiado. Será que agora mira? Ah, agora mira! O bichinho não tava pegando meus targets? Olha, tome! Vem com o Scorpion, a gente só tem que cuidar pra não acertar um tiro desse aqui tão perto da gente, senão explode nosso carro, que ele não é blindadão não. Tome! Eita, olha, ó, quase que eu fiz cabum em eu mesmo. É, tem que cuidar. Olha a velocidade disso aqui, guys. Ele facinho chega a 200 por hora. Deixa eu tirar aqueles policiais. Ui, quase que eu me explodi, velho. Olha o interior desse monstro também. Você é doido, doido. Tem que tentar mirar aqui nos policiais. Eu acho que estraguei alguma coisa naquela batida, hein? Vamos lá. É hora do show, Batman. Ativa o nitro nitroso. Nossa senhora. Arregaçou o seu puíça. Sai, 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 sai. Olha isso, destruiu toda a solda dele. Vai, hora do show. Nitro nitroso. 350 por hora já. Toma. Nada fica na frente desse carro. É, assim até meio que tá me atrapalhando. Sai da frente. Tá me atrapalhando porque a gente fica batendo em tudo. É tão rápido que não tem controle, bichinho. Olha ali, ó, o helicóptero ali em cima. É esse que eu quero, hein. Esse grandalhão que eu quero. Sai daqui, SWAT. Morre. Vem, grandalhão, vem. Agora. Vai. Toma. Ai, salvo pela ponte, hein. Toma. Errei. Toma. Errei. Toma. Aí, acertei. Dá-lhe na mandioca. Quase que eu me explodi de novo. Tá fumaçando o carro do Batman. Agora tá sem velocidade. Vamos usar o nitro. Vai. Droga. Tá meio lascado esse carro, coitado, velho. Batman não vai mais nos emprestar carrinhos. Eita, tá pegando fogo. Ui, ui, ui. Foge. Foge. I'm Batman. Valeu, falou, irmãos. Eu vou pegar aquele helicóptero de presente, porque o meu carrinho tá doido pra fazer cabum. Carro. Eita, fez cabum já. Ai, que pena. Não, tô pegando fogo. Valeu, vou roubar esse helicóptero aqui. É nóis. Dá pra eu subir nele? Dá. Tchau, otário. Obrigado aí pelo helicóptero, mano. Ah, os policiais viraram meus amigos agora. Morre. Sai daqui do helicóptero. Pronto, derrubei os dois. Você tá maluco, velho. I'm Batman. Você é doido, doido. Vamos pro nosso próximo carro, então. Pula do carro, pula do helicóptero, Batman. Usa a sua capa pra voar. Modo wingsuit. E agora vamos estacionar aqui dentro. Ó, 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 pousa. É isso aí, pousou. Mais ou menos bonito. Bom, galera, o nosso próximo carro vai ser desse grandalhão aqui, rapá. É hora do show. E é o seguinte, galera, ó. Contar pra vocês um negócio. Tem aqui uma gangue de pessoas imundas e fedidas que está amedrontando os cidadãos aqui de Sandy Shores. E nós iremos acabar com eles nesse exato segundo. E aí, rapaziada do mal, vocês são da gangue? Vou dar um aplauso pra vocês. Toma! Quem gosta de pedra? Vocês são. Eu não sou obito pra gostar de pedra, né? Ai, que entendeu a referência, entendeu? Tome! Será que eu consigo cortar esse cara aqui no meio? Só de zoas? Vamos ver. Ah, consigo arrancar a cabeça dele. Que horror. Quem mais tá aqui? Calma aí, aqui, ó, você. Pera aí, pera aí, pera aí, vem aqui. Consigo cortar esse cara no meio? Consigo. Ih, não consigo não, falhou. Ih, o Hulk perdeu a força. Vamos lá, Hulk, corta o cara no meio, pô. Aê, agora sim. Hulk esmaga, tome. Toma, pisa. Pisa, pisa, pisa. Coitado do cara, velho. Sobrou, foi na... Ei, o cara tá com... Vai pra Nárnia, filha da mãe. O cara jogou uma RPG em mim? Quem mais vai ficar jogando RPG em mim? Fiquei boladão. Ih, o Hulk bugou, isso sim. O Hulk não ficou boladão, não. Ficou bugadão agora. Ó, ó, tá dançando aqui. Estão preparados pra ver o carro desse grandalhão, guys? Esse eu garanto pra vocês que é top. Então, 3, 2, 1 e dale. Olha só. O carro do Hulk, ele nem gosta dele mesmo, né? Imagina que não, é basicamente uma cabeça gigante do Hulk aqui no GTA. Que coisa absurda. Esse aqui também é mais um mod do BH, valeu, BH. Olha só que carro sensacional, guys. Calma aí que eu vou chamar a polícia aqui. O Hulk é um homem de força, né? Então o carro dele também tem que ser muito forte, muito... Rápido não, tem que ser forte. Sai da frente que atrás vem gente. Toma! Olha isso, olha o porradão que dá nos carros. Sem tempo, irmão. Sem tempo pra polícia. Toma, foi pra Nárnia também. Você também vai pra Nárnia, é isso daí. Atropela todo mundo. Nossa senhora, olha... Olha o estrago que ele faz, é strike isso aqui. Vem pra guerra, meu querido. Toma. Coitado, moleque.
Os NPC. Imagina ter um carro desse aqui na vida real, cara. Não precisa ser da cabeça do Rook, né? Mas um carro que você bater no outro, a outra pessoa sai voando. Que parada legal, né? Eu gostaria de ter um carro desse. Na moral, eu vou ativar um mod aqui, ó, de Speed Up, que é um mod de ultra velocidade dos NPC. É o trânsito caótico, vocês conhecem esse mod. Eu quero ver os NPC contra o Scorpio. Vem aqui. Vem com tudo. Toma. Vem com tudo. Toma. Olha os NPC contra a gente. Olha isso. Olha esse NPC vindo com força da gente. Olha. Olha a polícia batendo de frente aqui, velho. Tá sem medo. Nossa senhora. Polícia tá sem medo da gente, hein. Vem, vem. Olha a velocidade que ela vem, ó. Ah, rapaz, eles acham que vão ganhar da gente. Esse é o grande, incrível Rook. Eu gosto muito dele, velho. Eu tenho ali um Rook. Olha lá, olha lá. Gosto muito dele. Bom, guys, o nosso próximo carro é desse Vingador aqui, que é o meu preferido, né? Eu tenho ali, ó, o Homem de Ferro ali atrás também. É o meu Vingador preferido. E nós iremos pegar o carro dele lá na base militar, porque ele foi apreendido. Já viu isso? A polícia ter coragem de apreender um carro do Homem de Ferro? Se ele quiser, ele chega lá destruindo tudo. E é isso que a gente vai fazer agora, né? Vamos chegar destruindo tudo. Por que que tem um jato voando aqui? Vai entender, mano. Meu GTA foi aleatório. Vamos lá, hora do show. Tô preparado aqui, ó. Ó os militares. Toma! Vamos destruir esse titã. É melhor vocês me mostrarem onde tá meu carro. Toma! Deixa eu ver o que eu tenho de poder aqui. Vamos mirar em vários alvos. Aqui, ó. 2, 3, 4... 5, 6. Vai, lança braba. Ó, olha isso, olha a quantidade de míssil. E tudo guiado, já era. Na moral, o Homem de Ferro é o mais apelão de todos, cara. Bom, pessoal, estamos aqui então com o carinho do Tony Stark. Não me perguntem como é que isso aqui funciona. Eu tô tentando. Eu não sei como é que anda com isso aqui. A gente tá no modo VTOL. Eu queria passar ele pro modo avião, tipo, porque assim a gente só vai ir pra frente e pra baixo. Pra isso eu vou ter que ligar meu controle, mano, que eu não vou conseguir jogar isso aqui no teclado, não. Vamos mirar aqui, ó. Olha só essa arma, galera. Se liga nessa arma de tanque. Aqui, esse aqui é primeiro, é o míssil guiado, vocês já conhecem, né? Eu quero botar uma outra arminha aqui pra vocês, vocês vão curtir. Canhão de tanque, olha que doido, velho. Olha que doido isso aqui. Esse aqui é o mesmo canhão que estão atirando a gente. É o nosso canhãozinho de tanque. Esse carro é feito de titânio, meu querido. Não adianta tirar com essas porqueiras de tanque. Toma aqui, ó. Destruir esse tanquezinho pra ficar esperto. Ó, fazer, causando caos aqui. Doido, doido. Ó, tem mais um tanque ali. Vamos encher ele de míssil. Pá. Vai, sequência de míssil. Tome. Ó, sequenciazinha. Ah, sequência é ruim, mano. Eu vou usar. Vou usar bala de canhão aqui, ó. Toma. Ó. Nossa senhora, esse aqui é muito brabo. Vou meter o pé daqui antes que a gente faça kabum. Tira do modo VTOL, isso. E tchau. Um tchau e um abraço. Eita lasqueira. Opa, maquinazinha difícil de controlar. Eita, preula. Eita, pousei. Meu Deus, que parada difícil de controlar, mané. Aí, ó, toma 450 por hora. Aprendi a controlar mais ou menos isso aqui. O Nitro usa só em últimos casos, ó. Ele vai pra 571 km por hora. O bagulho começa a voar, mas é... Parece que não, mas tá bem difícil de controlar nessa velocidade, cara. O bagulho não foi feito pra andar em alta velocidade. Ele... Olha isso aqui, pra vocês terem uma ideia. Eu tô com o meu analógico todo pra baixo, ele mal sobe, cara. Vamos lá encontrar um outro super-herói agora, que é mais ou menos amigo do Homem de Ferro. Uma dica. O Homem de Ferro tentou levantar o negócio dele. Isso aqui ficou muito estranho, velho. Tá, é... Vocês vão entender. Cheguei aqui então, guys. Agora vocês entenderam o que eu quis dizer. Ai, nossa, estacionei aqui. Esse 4 aqui, em vez de Quarteto Fantástico, pode ser pode ser um A, né? A de Avenger. E estamos aqui então com Thor, o Deus do Trovão, o Rei de Asgard e o seu carro. Vamos virar o Thor agora. 3, 2, 1, vai. É hora do show. Entramos em combate. Tá aqui, ó, o martelo do Thor do Paraguai. E era isso que o Homem de Ferro tentou levantar, tá? Tá, agora toma aqui, ó. Dá uma martelada já aí no Homem de Ferro, coitado. Tá, devolve meu martelo agora. E olha só por que estamos com o martelo do Paraguai. Porque o Thor tem o seu martelo agora em formato de carro, que eu acabei de dar um porradão muito sem querer, mano. Mas ali nós temos o carrozinho do Thor no GTA V. Eu posso até fazer um tornado aqui no carro do Thor. Olha que legal, mano. Eu levo o carro do Thor pra onde eu quero. Pera aí, pega... Não, vai explodir assim. Podemos dar um porradão aí no carro do Thor. Coitado dele. É,
explodiu. A moral, guys, eu já trouxe muito vídeo aqui no canal e eu posso falar que esse aqui é um dos melhores, porque esses mods aqui, eles são incríveis. E uma coisa que eu digo pra vocês, todos são exclusivos. Vocês irão ver apenas aqui no canal Scorpion Gamer. Então, mano, deixa o like aí, fortalece Scorpion, que ajuda demais. Esses vídeos aqui, eles dão um trabalho pra produzir. Então, né, você vai fortalecer muito Scorpion. Se... ai, droga, caí. Se você deixar esse like ou se inscrever no canal se você for novo. E é nóis, vamos tentar descer isso aqui com tudo. Se não for agora, eu vou ficar muito bolado, porque eu fui muito bonitinho. Não travou! Nitro! Tá ali na mandioca! Olha, o martelo do Thor não chegou ali, né? Mas é porque ele é pesado. Porém, esse aqui é o martelo do Thor. Ele tem poderes especiais. Quando o veículo aí do Thor se encontra em uma tempestade, ele pode voar à vontade. E assim vocês veem o máximo do poder do veículo do Thor, que seria o Martor Car. Martor Car, é. Muito legal, muito divertido. Agora a gente vai ter que pegar outro poder de... aliás, outro carro de outro super-herói, que é muito rico aqui. E ele mora em uma mansão aqui no GTA. Nos filmes ele não é tão rico, mas aqui ele é. Agora eu vou encontrar a mansão dele. Chegamos aqui, pessoal, e iremos encontrar um cara que também voa. E também tem capa. Olha só, isso aqui é nada mais nada menos que o Superman, o Kiernan Clay. Esqueci o nome dele. Vamos virar ele então, 3, 2, 1, vai. Show de bola, estamos aqui com o Superman. Ele não é muito de tolerar pessoas de... ai, meu Deus do céu. De outra empresa, né? Então ele já chegou aqui no Thor, coitado, ó. Fritando a cabeça do Thor, literalmente. Jesus Christ. E aqui está o carro do Superman. Vocês podem ver que tá todo personalizado também, ó. Aqui, ó, símbolozinho dele. Tem ali atrás a capa dele também. E esse aqui é o Zentorno, que aparentemente é o carro normal. Porém, do Superman vai ser muito, mas muito mais rápido. Para de jogar golfe, meu querido. Vamos fazer um teste de velocidade com ele. O Superman já é muito rápido, então o carro dele também tem que ser muito rápido. Vamos lá. Olha só isso aqui, galera. Já estamos em 400... eu não sei nem quanto tempo deu 400 por hora, velho. Mas foi questão de segundo. Que absurdo, já tá em 700 km por hora, galera. Nos entornos, é muita coisa, velho. Se eu usar mais um boost, eu acho que ele vai... ó, foi pra quase 1000 km por hora. Tá indo, ó, 1000 km por hora, velho. Olha que absurdo, mano. 1000 km por hora num carro. Isso, olha só como a gente tá passando rápido por GTA, por Los Santos. Caraca, a gente já tá indo agora pra Saint Shores. Em poucos segundos estaremos em Paleto Bay. Vou usar o Nitro mais uma vez. Olha, ó, 1.500 km por hora, guys. 1.500 km por hora. Segura, segura, segura. Não, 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 não. Volta, volta, volta. Vamos pousar em segurança. Não, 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 não. Boa, perfeito. Cê é doido, doido. Só pra vocês terem uma ideia da velocidade disso aqui na estrada, tá? Vim aqui pra estrada só pra vocês entenderem. É até impossível de controlar, mané. Eu quero ver chegar nos 1000 por hora prometido. Vai. Ó. 700. 800. 1000. Quase 1000. Cê é doido, doido. Bom, galera, esse aqui foi o vídeo de hoje, então. Eu espero que vocês tenham curtido. Se vocês querem uma parte 2 dos veículos aqui de super-heróis, comenta aí, deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho. Lembra de passar no canal do BH, que fez todos esses mods. É isso, um beijo, falou, foi, até o próximo vídeo e tchau!